Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães, para falar dos times do Rio de Janeiro nos campeonatos que estão em curso, galera. Meio de semana, temos aí de vez em quando o Campeonato Brasileiro, Sul-Americana, Libertadores e Copa do Brasil. Neste meio de semana, teremos Sul-Americana e Copa do Brasil. Dos cariocas, o único que não joga nesse meio de semana é o Vasco da Gama, tem a semana inteira para trabalhar. Esperamos que trabalhem de maneira correta, né, para reverter os resultados negativos que o Vasco está tendo. E os outros três cariocas estão jogando. Vão jogar, né? Flamengo, Botafogo, Fluminense. Flamengo pela Copa do Brasil, as quartas de final, e Botafogo, Fluminense pela segunda fase da Sul-Americana. É a partida de ida. É o Botafogo jogando fora de casa e o Fluminense jogando em casa. Essa partida. Estou fazendo alguns vídeos também sobre os times dos outros estados, estou começando a fazer aos pouquinhos esses vídeos, estou me inteirando melhor sobre os times dos outros estados e aos poucos eu vou colocando esses vídeos de acordo com os campeonatos. Já fiz um vídeo aí sobre a Copa do Brasil, sobre os outros jogos onde não tem o Carioca, que no caso é o Flamengo. E vamos lá. Meio de semana, Copa do Brasil e Sul-Americana. Vamos falar agora da Sul-Americana. Teremos dois times, Botafogo e Fluminense. E agora vamos falar do Tricolor. Vamos falar do Fluminense, galera. O Fusão, antes de falar do jogo, o Fluminense parece estar aí no jornal. O Fluminense tem um processo aí contra a ação aí, negócio do Diego Souza. Parece que ganhou e vai entrar 5 milhões na conta aí do Fluminense, que já ajuda no caixa do Fluminense, que está precisando muito. O Pedro Fluminense também fechou aí um contrato de patrocínio até o final do ano com a empresa Zoom. Ou seja, tá, aos pouquinhos está pingando alguma coisa aí, porque tanto para o Fluminense quanto para o Botafogo, em relação à finança, a coisa está feia. O Vasco também não fica muito fora disso não, mas está feia a coisa, estão precisando de uma certa pratinha. Bom, o Fluminense joga pela Sul-Americana na quinta-feira, dia 2, contra o Defensor do Uruguai. Defensor do Uruguai, galera tricolor, não tem muita história em campeonatos internacionais. A grande proeza do Defensor foi contra o Flamengo, no Maracanã, que eliminou o Flamengo. Mas o Flamengo adora ressuscitar, dar moral para esses times assim, já aconteceu diversas vezes, inclusive aqui no Brasil, e o Defensor também foi. Só que não tem nada a ver o time de 2007 com esse. O time do Defensor é um time completamente novo, remontado, muitos garotos. Antes da Copa vinha de uma sequência de derrotas igual do Fluminense. Após a Copa agora, já fez acho que dois jogos, parece, ganhou um e perdeu é um time que está tentando encontrar uma identidade, mais ou menos igual o Fluminense. Só que o Fluminense, jogando em casa, o Fluminense aparentemente é mais time do que o Defensa. Por que eu falo aparentemente? Porque tudo se resolve dentro de campo. O time do Defensa, características, meu amigo tricolor, é um time que prima pela velocidade. É um time que coloca intensidade no jogo. Eles procuram manter a intensidade alta durante 90 minutos. Por quê? Porque tem muito garoto. Tem muito garoto. Tem dois veteranos ali nesse meio. É um time bem balançado. Bem balanceado, melhor dizendo, em relação a isso. Porém, no time titular, tem dois veteranos. E um desses veteranos é justamente o grande problema desse time do Defensor, que é na defesa. Um desses jogadores é muito lento, ele não acompanha a correria da molecada e acaba sendo o setor mais fraco, é justamente a defesa, onde os analistas, até a torcida, critica muito, que é a defesa que não ajuda. É um time que joga com 5 jogadores no meio de campo, ou seja, é um time que prima pelo contra-ataque. É um time que vem para cá para jogar no contra-ataque. As peças fundamentais são os dois volantes,
são os dois jogadores de mais habilidade no time, e são esses, justamente esses dois volantes que puxam o contra-ataque. Esse time, quando contra-ataca, ele marca com 5 no meio, deixa apenas um na frente, e quando ele ataca, ele abre dois jogadores de meio de campo, e esses volantes sobem alternadamente. E são justamente eles que são o perigo desse time do Defensor no contra-ataque. São os dois que têm mais habilidades. O Ayrton Kolgo e o Matias Soares são os dois que sobem mais. Então o Fluminense tem que tomar cuidado com isso, que ele joga com 5. Coloca uma correria muito grande no jogo, mas tem o problema defensivo, que a defesa é mais lenta que o restante do time, e isso atrapalha um pouco na recomposição. Acaba ficando sempre um buraco justamente por causa dessa lentidão. Mas é um time que está tentando se reencontrar, e de repente vem com aquele lance lá do que aconteceu em 2007 com o Flamengo, vai tentar fazer aqui com o Fluminense. Mas torcida tricolor já fica sabendo que eles vão jogar fechadinho atrás, saindo no contra-ataque. E eles têm velocidade, eles vão colocar correria, eles vão querer acelerar o jogo. Pelo lado do Fluminense, será que vale a pena manter esse jogo acelerado o tempo inteiro? O time do Fluminense, estranhamente como do Botafogo, já tem jogadores que estão tendo que ser poupados pela sequência de jogo. Pô, ficou um mês parado. Um mês treinando. Pô, agora temos 4 jogos. Pô, já tem que descansar, que tá desgastado. Pô, o Marco Júnior, até entendo que é de vidro. Pô, ele joga um jogo, tem que descansar 3. Só vive cansadinho. Mas parece que o Luciano já sentiu também, o Júnior Dutra já sentiu. Ou seja, pô, ficou um mês. Pô, não adianta nada, cara. Tem alguma coisa errada. Tanto que o Fluminense quanto o Botafogo tem alguma coisa errada. Só vivem se machucando, tiveram um mês pra treinar e só vivem se machucando. Pô, pelo amor de Deus. Algo tá de errado. Então o Fluminense vai ter que dosar isso aí. Vai ter que dosar. Vai ter que propor o jogo, tentar fazer o resultado aqui para não precisar fazer o resultado lá. O Fluminense tem um problema de criação no meio, que não consegue encontrar ninguém ali, o Sornosa não consegue dar conta do recado, o Jadson também não precisa de alguém no meio para poder criar essa jogada. Não adianta o Marcelo Oliveira inventar, botar 5 atacantes, que não vai adiantar nada se não tiver ninguém no meio, até porque o time dele joga com 5 no meio de campo. 5 no meio de campo. O Fluminense tem que tentar explorar as subidas dos laterais e a defesa do time uruguaio, que é lenta. Eu não sei, sinceramente, como é que o Marcelo Oliveira vai escalar o time do Fluminense. Acredito que ele não vai fazer muita graça. Eu sei que tem alguns jogadores que não vão estar à disposição. Deixa eu até dar uma olhadinha aqui, que eu fiz uma anotação sobre o Fluminense. Bom, o time do Fluminense, deixa eu ver aqui. Ele inscreveu. Ele teve algumas mudanças, né? Ele teve que colocar o Everaldo, Digão e Júnior Dutra. Ele colocou nessa lista. Então, Digão, zagueiro, que forma a zaga. O Everaldo, que joga ali meio ataque. E o Júnior Dutra, que também está nessa lista. O Luciano e o Brian Cabeça. O Luciano não está nessa lista da Sul-Americana. E o Brian Cabezas, que foi contratado, ainda não foi regularizado. Bom, parece que também o Júnior Dutra parece que está sentindo alguma coisa, parece que não vai poder jogar, vai ter que ser analisado para ver se o Júnior Dutra vai poder jogar não, ou não. Se o Júnior Dutra não jogar, deve voltar o Marco Júnior para o time. Então acredito que ele
deva fazer Júlio César no gol. Gilberto, Digão e Ayrton, lateral esquerdo. No meio, o difícil, cara. No meio ele deve ir com o Richard, porque não marca ninguém. O Richard. Deixa eu ver o Richard. De repente, no meio ele vai com aquele. Vai com quatro, continua com Sornossa, Jadson e Matheus Norton. De repente coloca ali. Richard, Matheus Norton no meio. Sornossa, Jadson. O Marco Júnior e o Pedro. O que ele pode fazer de repente ali é tentar jogar um jogador com mais velocidade. De repente ali, Matheus Alessandro, de velocidade ali para poder explorar também. Se o Júnior Dutra puder jogar, acredito que entre o Júnior Dutra e o Pedro na frente. Se ele não puder, ele pode entrar ali com Pablo Diego, pode entrar com Marco Júnior. Ali, o negócio é que ele tem que tomar cuidado com o meio. Eu vou falar, ele joga com cinco no meio. Então eles vão colocar um muro, uma parede ali na frente. E como o Fluminense tem problema de criação, o Fluminense vai ter que encontrar um modo ou pelas laterais ou lançamentos longos para tentar entrar na defesa do defensor. E tomar cuidado que o defensor joga no contra-ataque. Quem tem que propor é o Fluminense. Então não é um jogo dos mais fáceis, não é um jogo dos mais fáceis, justamente pelas características do defensor e as características do Fluminense, que falta criação no meio. Para esse jogo tinha que ter dois jogadores que conseguissem gerar essa bola, fazer essa bola rolar com rapidez. Sornossa não vem conseguindo, Jadson não tem essa característica, e aqui nesses jogadores que ele tem aqui, ele tem o Everaldo, que tem velocidade ali pelo meio, o Dudu, o Luquinhas. Cara, complicado, complicado, porque nenhum desses jogadores aí mostrou que pode ser esse cara de meio de campo ali de criação. O Fluminense vai precisar de criação, vai precisar de paciência, vai ter que tentar colocar uma velocidade também, uma certa correria, apesar do time deles primarem por essa intensidade, mas não é um timaço, mas é um time que pode complicar justamente pelo lado fraco do Fluminense, que é a falta de criação no meio, e pelo Gum ser lento. E os dois jogadores de marcação do Fluminense, também, principalmente o Richard, não tá bem. E eles têm dois volantes que sobem muito e têm habilidade no contra-ataque. Então o Fluminense tem que tomar cuidado com esses dois jogadores, tomar cuidado com a intensidade e com o contra-ataque deles. E tentar encontrar uma maneira de furar esse bloqueio, que eles jogam com cinco no meio de campo. É um jogo bom, Fluminense, porém com características que atrapalham um pouco o momento do Fluminense, que falta a criação. Alguns jogadores, não sei se vão conseguir acompanhar se o time do defensa colocar uma intensidade muito grande durante 90 minutos. Acredito que eles também não consigam colocar essa intensidade toda. Porém, o time do Fluminense, pelo que parece, pela parte física, vira e mexe, já tem alguém cansado. Fluminense vai ter que explorar muitas velocidades do Ayrton e do Gilberto, mas vou falar de novo. Tem que tomar cuidado. O defensor joga no contra-ataque. Eles têm velocidade e têm dois jogadores de infiltração. Então, tem que tomar cuidado. Principalmente os seus volantes, o Richard que não marca direito e a zaga do Fluminense, que é pesada principalmente pelo lado do Gum. Do outro lado, eles também têm um jogador pesado, que é justamente o zagueiro.
E é um time que tem muita velocidade, mas deixa brecha justamente por essa distorção de velocidade entre a zaga e o restante do time. É um time que não vem fazendo um bom papel no Campeonato Uruguai, está tentando se reencontrar, mas jogando fora de casa ele joga pressão para o Fluminense. Vai tentar arrancar um empatezinho aqui para tentar garantir a classificação para a próxima fase sul-americana lá no Uruguai. Então um jogo bom para o Fluminense, mais perigoso, principalmente não pelas qualidades do defensa, mas justamente pela falta de qualidade do meio de campo do Fluminense, que deixa a desejar e nesse jogo precisa de criação. Se não tiver criação, vai ser o boi bumbá, bola para frente. Aí o Marcelo Oliveira vai ter que tentar botar mais 3, 4 atacantes para ficar dando bicão para dentro da área para tentar fazer alguma coisa. Se o Júnior Dutra puder jogar, beleza, que fica dois jogadores altos, joga dois jogadores altos em cima de dois zagueiros lá. Pode tentar fazer isso, jogar com 4 no meio com o Júnior Dutra por dentro junto com o Pedro ali em cima dos dois zagueiros para não deixar eles saírem e tentar uma bola aérea, fazer um gol. É pelo alto, tentar cavar faltas do lado da área e escanteios, porque o Fluminense é bom na bola aérea, para tentar fazer o gol. Mas o Fluminense vai precisar de criação. Se não tiver, vai ter que ser isso. Boi bumbá para dentro da área, bom, bom, tentando um gol de cabeça. Essa falta de criação do Fluminense vai atrapalhar muito o Fluminense o ano inteiro. Precisa contratar, mas não tem dinheiro. Mas essa foi a minha análise, tanto do Defensor quanto do Fluminense. Essa falta de criação pode complicar muito o Fluminense hoje. Tomar cuidado. O time do Defensor coloca intensidade, coloca correria e joga no contra-ataque. Com 5 no meio. Os dois volantes são os melhores jogadores que infiltram muito entre a zaga. Abre o olho, Tricolor. Tinha que ter alguém de criação. Mas vamos ver o que o Marcelo Oliveira consegue tirar da cartola para que o Fluminense ganhe esse jogo e vá mais tranquilo para a segunda partida. Então, meus amigos, um grande abraço. Curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal, ative a notificação aí no sininho. Tem resenha com Magalhães também no Facebook, rumo aos 1000 e conto com vocês. Um grande abraço, até mais. Fui e deixa aí a sua opinião. Tamo junto, tchau.